Aí, Joy, eu não vou dar uma worry. Aí, que ramo que ele deu? Que Canadá, o Canadá lá. So, suma já lá, 1 year, 1 year. So, ligue, é um problema, né? So, eu recordo sair de Dimba, Mucolma, não ligue, Jumbo, nem tudo, gosta nice, ainda gosta nice. Agora, diga no guru. So, mumu guiné a ferami. Tamo rek, manda maneka guru, meio que são boba. So, meu filho, so, man, suco já nega, it's not business, it's not my business. Fala, moluça, Joy, bilé, vou lá e trai, fala. Hai, I'm a real man, man, my gurdiga.